E aí, galera, beleza? Mano, é o seguinte, nossa senhora, tô podre. Acabei de acordar e se você tá vendo esse vídeo aqui agora e não me segue nas redes sociais, você não sabe o que é isso. Mas se você me segue nas redes sociais, você já tá ligado que eu estou aqui em São Paulo para o evento de hoje, né? No sábado. Provavelmente não, já foi, já acabou, obviamente, né? Que só tô postando o vídeo depois. Foi o evento lá da AOC, da Game House deles, que eles estão inaugurando. E hoje eu vou lá. Vai estar eu, o Brunão, vai estar o Cancho com o Rafa, vai estar uns caras profissionais de LOL lá pra bater de frente comigo, porque sou assim mesmo. E eu vou gravar pra vocês, pra vocês verem como é que tá lá. Nossa, tô podre demais, você é louco. Ave Maria. Olha até que horas que eu dormi aqui pra vocês verem, mano. Se liga. Liga só. Olha que horas são. Meio-dia, mano. Nossa, eu tô podre demais, irmão. O foda é que eu tô de frente com um posto, ó. Tá vendo aqui onde eu tô? Tem a porra de um filho da puta com som. Não tivesse esse cara com som, tava dormindo até agora, velho. Nossa senhora. Vocês vão ver. Eu vou tomar banho lá, vou me arrumar rapidinho e já volto pra vocês, hein? E aí, rapaziada, esqueci de vocês, mano. Eu sempre esqueço de gravar essa porra. Eu não tô acostumado ainda a gravar esses negócios. Mas é o seguinte, mano. Estamos indo almoçar agora, 2 horas da tarde. Nossa, tô podre pra caralho. Tô bagaçado. Mas vamos comer um becazinho e depois eu vou na casa eu vou na casa de um cara que vocês conhecem, mano. Vou gravar um vídeo lá pro canal dele, pra uma série que ele tem lá no canal dele. E quando eu chegar lá, eu vou mostrar pra vocês quem que é, mano. Mas já vai deixando nos comentários quem que você acha que é. Vamos ver quem que vai acertar primeiro, sem ver, né, mano? Sem roubar, molecada. Galera, é o seguinte, olha na casa de quem que eu cheguei aqui, meus E irmãos. Eu aí, falei pra vocês mano? que eu ia vir na casa de YouTube. A gente vai gravar o quê, Peixão? Você quer contar já ou vai deixar mistério? Ah, é aquele vídeo que a pessoa sabe que é, É, mano. se a galera sabe, se a galera Tipo, tá vendo pedindo mais. na live, vamos falar assim. Porque aí Ó. tem que fazer o pessoal ir pra live pra É, saber as mano. coisas que acontecem na live, né, mano? Mano, e porra, a galera que conhece o canal do P já tá ligado. Se eu tô aqui é porque tem. Pode ser duas coisas, né? Sim. Ou eu vou ensinar ele a jogar LOL, ou é um outro vídeo. Por que você tá rindo, velho? Entendi Não, essa verdade, piada. porque você joga muito Jogo LOL, mano. Tá muito jogando LOL, velho. demais. Tô jogando pra caralho. ABC, Tanker, Pro. Absurdo, mano. Nem sei Top. o que ele falou, só sei que eu sou tanker mesmo. Mas a gente vai gravar um vídeo, eu vou deixar o link na descrição aí. Quando será que vai sair? Demora quanto tempo mais ou menos aí? Ah, é no próximo final de semana. No próximo final de semana. Sábado. Não sei quando vai sair esse vídeo aqui, mas provavelmente no próximo final de semana já vai ter o link aí embaixo pra vocês assistirem. Então, confere lá no canal Peixe. Falou. É nóis. Procura salvar, o nome é House of Gaming e a senha é Eu Sou Gamer. Só entrar aí. Você é gamer? Sou gamer, Chico. Acho que sim, não é. Então, se vocês são do lado vermelho, só ir pro lado da direita da sala, que vai ser o lado esquerdo da sala. Beleza? Sai, meu time. Vem, mano. Entrarei com vocês lá. Não, sai, eu quero aqui. Não. O Vinícius tá pronto aqui, ó. Rapaziada, tá toda alinhada, já prontinho pra poder jogar o LOLzinho, ó. Olha o Vinícius. Você pode jogar. Não, você que vai gostar, hein? Eu já tá na garagem aqui. Quero ver, mano, quero ver, mano. Quero ver se vai representar. Quero ver representando aí, viu? Representar a comunidade Clash aqui, meu. Comunidade Clash tá com você, mano. É isso aí. Você é louco, hein? Vou aprender, ainda vou aprender. Bacana demais. E olha isso aqui, a galera fica aqui na rua assistindo o LOLzinho lá em cima no telão.
hoje já é domingo. Depois do evento lá no sabadão, terminei o evento, voltei pra casa, tava cansado, tava morto pra caralho, mano. Foi uma correria lá em São Paulo, mas foi muito da hora o evento. Foi muito da hora conhecer o Peixão, trocar ideia de novo com o Bruno Clash. Conheci um monte de gente lá também, no evento também. Achei muito da hora essa troca de experiência. E queria agradecer a galera da OC que me enviou o convite pra ir lá, mano. Tá fenomenal, mano. Casa de jogos dele lá, a Game House dos caras. E se vocês quiserem, mano, vocês podem ir de graça, se vocês forem de São Paulo. Só vocês entrarem no site, eu vou deixar o site aí na descrição. De terça a sábado, se eu não me engano, acho que é isso. De terça a sábado, das 13 horas às 20 horas. Você entra no site, você pode marcar seu horário lá. E é de graça, meus queridos. Melhor notícia, de graça. Então você entra lá, você pode jogar, os computadores dos caras são foda, de puta, de uma qualidade maldita, de marvada. Então é isso aí. Obrigado, galera da OC. Valeu a galera aí do Crash, valeu. E é isso aí, galera. Não esquece de deixar o like no vídeo. E é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.